Beleza? Vou postar um vídeo aqui hoje no canal do meu som tocando, né? Eu vou começar a mostrar os equipamentos que eu tô usando. Tô usando a TS800, 4 canais, né? Para 2 painel cara preta, uma fontezinha CFTV de 30 amperes e uma TS150, só isso. Daí aqui na parte da voz, tô usando esse player da Pioneer aqui, comumzinho, o modelo dele é o 1550, um voltímetro da Taramps e dois 6x9 Pioneer. Eu acho que deve ter em torno de uns 100 RMS cada um. Eu sei que é pouco módulo pra eles, né? Mas já tá tocando legal. Eu vou ligar a fonte que já vem.